Essa aqui já é uma guarda e tem... Muito obrigado por amabilidade, por atenção excessiva para nós. Bem-vindo, todos vocês que já foram nomeados, são todos conhecidos e amigos já do dia a dia das nossas operações. Mas um especial, Coronel Maciel, nós queremos informá-lo dessa iniciativa, desse passo, esse primeiro passo que estamos dando aí nessa participação de alguma forma da polícia argentina nas operações verdadeiras. De que forma? Não será a presença do policial aqui, mas nós queremos fazer de uma forma informal através do nosso major, comandante-major Zaque, que ele faz um papel de embaixador aqui no Brasil. Ele vai ser um canal. Qualquer incidente que houver com um cidadão argentino, qualquer episódio que envolva qualquer argentino, nós vamos ter o canal. Ele vai deixar o e-mail dele, o telefone de contato com ele. Então, até os comandos precisam ter essa informação de que ele passa a partir de hoje ser um canal. Também pelo nosso subcomandante da Polícia de Misiones, o comissário-general Flores, o diretor-geral de Segurança Pública de Misiones. Aproveitar para agradecer novamente em nome de todos e queremos entregar, a modo de simples agradecimento, um presente, em princípio para o senhor secretário Ronaldo José Benedet, um mimo institucional. Vou pedir para o nosso comandante e vou pedir também para o senhor secretário de governo para fazer a entrega também do mimo institucional. A modo de agradecimento. Sempre estamos falando isso. Que é muito similar aqui à flora e à fauna de Santa Catarina, com os animais, a selva, assim que... E o nosso subcomandante vai entregar também um vídeo institucional, um vídeo institucional e também... Esse é mais importante, bom vinho, o italiano não gosta de vinho, Mostra mais nosso vídeo. Vai ver até a taça ainda. A taça com o nosso escudo da Polícia Convidar nessa ocasião o subcomandante-geral da PM de Santa Catarina, o coronel Maciel, também para receber um princípio de votos do nosso ministro, amigo similar para o senhor. Convidar novamente o nosso subcomandante e o comissário-general Flores para uma entrega também de um quadro institucional nosso que será entregado ao comandante-geral. Sería el coronel Maciel. Este presente trata de testimoniar el... A 18 grados. coisa que a gente tem boa é vinho e churrasco. Carne boa. Meu... Passar. A história queria que o nosso secretário passasse ao nosso ministro o símbolo da nossa... o suíço da nossa Polícia Militar de Santa Catarina. Olha aí. Tem... a nossa Santa Catarina. Bem que a máscara nossa. 173. Então, queria também passar a voz do nosso subcomandante da Polícia Policial de Misiones. Tem um vídeo institucional da nossa Polícia Militar de Santa Catarina. É muito bonito, bem interessante. Tá? Um abraço. Queria também passar as mãos do nosso comandante Zaque, grande amigo Zaque, um pequeno regalo. Tirar a foto e você tem a máquina de ver. Eu tenho que tirar a foto. Aproveitar o dia do dia. Muito obrigado. Aproveitando este momento, comandante Zaque, a minha presença aqui, que eu não sei agora se eu sou argentino ou brasileiro, né? O problema eu vou ter agora aqui 2 meses quando estou voltando para a Argentina. Tem que ser catarinense. Agora eu vou procurar ser catarinense também. E para a lembrança deste momento, o emblema da Alegria Nacional, com muito prazer e uma alegria muito grande e sucesso para você que eu conheço já faz tempo. E uma alegria compartilhar esse momento. Muito obrigado. Queria aqui também fazer uma entrega ao nosso comandante, ao nosso ministro, de uma 5 unidades de livros de um coronel da Polícia Militar, livro que nós adquirimos, que entendemos que é um livro hoje de referência no país. É um trabalho de polícia comunitária que é construído segurança nas comunidades. Um trabalho interessante, se aplica também à Argentina. Tem, né? E queria entregar aqui a nossos policiais, ao nosso ministro. Aqui, ó, a Flores, por favor. E também o livro do nosso primeiro desafio. Capitão, você também tem. Obrigado, senhor. Melhor que é português. Eu acho que ele é infiltrado, é brasileiro. Olha, eu estaria pecando por omissão se deixasse fazer aqui uma homenagem especial a um dos nossos pioneiros e incansável parceiro, companheiro, lutador, que foi o embrião desse processo todo de integração. Ele não tem nenhum presente para te dar, mas eu quero deixar aqui externar a minha satisfação, o meu orgulho de ter um oficial dessa corporação e por tudo que você tem feito ao longo da história de trabalho de integração junto nas polícias, de igreja, de fronteira. Depois eu vou te dar o presente. E nesse momento apenas a minha singela homenagem de todo o coração. É mais um presente.